Amanda Mello, mais conhecida como Amanda CSI. O meu trabalho diário na perícia criminal é levado para dentro da casa das pessoas. E eu acredito que essa aproximação com a população em geral é extremamente necessária e relevante para o desenvolvimento das ciências forenses. Inclusive, é isso que a gente está presenciando aqui no Inter Forensics. Eu jamais poderia ficar de fora. Porque a importância desse evento não se resume só no networking, na troca de conhecimento entre os profissionais que frequentam, mas no levar a população em geral, estudantes, curiosos, amantes da perícia, o universo das ciências forenses. A gente sai daquele limbo e a população passa a nos conhecer, a nos respeitar e a valorizar. Então, a toda a organização do Inter Forensics, meus parabéns.